conquistar a sua independência chegou. Conta comigo. 1, 2, 3, Fiat Mobi. Mais 1, 2, 3, 4 HB20. Mais 1, 2, 3, Fiat Toro. Pensa que acabou, tem mais 4 S10. E pra fechar com chave de ouro, uma Toyota Hilux. 15 prêmios pra mudar de vida por apenas R$20. A maior premiação do ano. 3 Fiat Mobi. 4 HB20. 3 Fiat Toro. 4 S10. E uma Hilux. Vale sorte especial, mais de R$800 mil em prêmios. Compre no site, aplicativo ou um ponto de venda.